O financiamento de campanha pelos partidos políticos com doações de empresas ou de pessoas físicas, na minha opinião, é o grande caminho, que é o pactuado pela Alemanha, pelo Japão, pelos Estados Unidos, pelo Canadá, pelo mundo inteiro, pelo mundo democrático inteiro. Não sei qual vai ser a decisão do Supremo, seja qual for a legislação em torno do assunto, é da competência do Congresso, que precisa rapidamente se antecipar e legislar claramente sobre uma coisa que é praticada no mundo inteiro, não é nenhum privilégio do Brasil. Se nós não quisermos voltar a ter uma pressão de caixa 2 nas políticas e nas campanhas brasileiras, é preciso regular com firmeza e clareza a doação de recursos de empresas exclusivamente para partidos. Porque aí você tem 33 partidos no país, nem todos receberão doações, aqueles que receberão doações serão facilmente fiscalizáveis e é possível sim estabelecer um controle muito maior. Agora, se nós simplesmente proibirmos, sem ter uma nova solução para o problema, nós teremos aí uma lacuna importante no mecanismo de financiamento da democracia brasileira.